E aí, gostou do vídeo? Deixa o seu joinha, tá bom? Deixa o seu joinha, comenta aqui, compartilha com aquele seu amigo que você gosta muito. Com certeza você vai deixar o dia dele mais feliz. Um grande abraço. Ah, e você que é sanfoneiro, sanfoneira, não esquece que aqui embaixo na descrição tem o link do meu curso de sanfona online. Dá uma olhadinha lá, tá joia? Só mais uma coisinha. Esse vídeo tem o apoio da loja Espaço Lar, aquela que trabalha com os melhores sofás e estofados e móveis para a sua casa. Grande abraço!